Meninas. E tô linda. Acabou. Tá pronta pra baladinha. Gostou do resultado da sua maquiagem? Eu acho que, num geral, ficou mais ou menos. Mas individualmente, cada ponto que eu fiz, eu acho que ficou nota 10. Nota 10? É. Então tá bom, viu, gente? Explica aí sua técnica, vai. Então, primeiro, eu passei a coisa pra fechar os poros, tirar as incorreções do rosto. Uhum. Aí depois eu passei o pozinho, que é pra... não sei. E aí depois eu pensei em fazer a vermelhidão assim. Pra quê? Só que aí na hora de fazer o meu gatinho não é muito bom. Aqui, ó. Então, se eu olhar desse lado aqui, ainda deu pior ainda. Rapaziada, eu sou o Nan Viana, namorado da Carluz Assurtada, e hoje a gente vai fazer o desafio do casal Renner. Vamos lá no site deles, cada um vai escolher 5 peças de roupa, e quem acertar menos, paga a conta do outro.